Dina, olha no carro. O carro sou capaz de ter, já vou lá ver. E há de me dar depois aí o cartão que eu preciso aí. Sim, senhor. Vamos lá mais uma. Vai lá, mais uma agora, puxa.
vocês vão ajudar a cantar uma música. Pode ser? É quase, é quase. Também acaba em Ana, mas não é a Alentejana. É Eu Gostava de Ser Cigana. Neste caso, Eu Gostava de Ser Cigano. Vamos lá! Vamos lá!